matemática de Deus é diferente. As coisas de Deus é diferente. No mundo, a gente quer ganhar. Mas com Deus, ele disse, aquele que perder a própria vida, o achará. Achará o quê? A salvação. E aquele que ganhar a própria vida, quer dizer o quê? Aquele que quiser fazer as suas próprias vontades, ele vai perder. Então, com Deus, a matemática é diferente. Os últimos são os primeiros. São os primeiros, é. Aqueles que muitas vezes as pessoas não dão nada, são esses que Deus, ele exalta e abençoa. Você vê, Davi era o último da sua casa. José, a mesma coisa. Então, você vê que Gideão, a família mais pobre, o menor do seu lar, Deus, ele sempre escolhe os improváveis.